trabalha a vida inteira. Este é um sonho que não deveria ser nada para quem trabalha 240 horas por mês. Este é um sonho que não deveria ser nada para quem trabalha de sol a sol. E por que que não pode fazer isso? Por que que não podem? Exatamente porque o sistema que predomina nesse país é um sistema capitalista arcaico, aonde meia dúzia pode tudo e a maioria não pode nada. A campanha de Lula cresce nas ruas, nos encontros com o povo, nos grandes comícios e empolga as multidões. A força da candidatura de Lula está em suas profundas raízes populares. Ela se apoia no movimento de milhões de trabalhadores das cidades e do campo, nos sindicatos, nas organizações populares. Tudo isso e muito mais na tela quente da sua. 1988. Chico Mendes, ainda vivo e desconhecido, continua sua luta pela preservação da Amazônia e pela sobrevivência dos povos da floresta. Ao lado dele, olha só quem estava lá. Viajando de barco pelo Pantanal, Lula ficou impressionado com a riqueza natural da região. Eu acredito que o dia que a sociedade brasileira conhecer a importância do Pantanal, a sociedade brasileira vai assumir a luta pela preservação do Pantanal. E assumiu um compromisso de defesa do Pantanal. Nós da Frente Brasil Popular precisamos assumir a responsabilidade perante o povo brasileiro de que isso aqui tem que, no mínimo, ser tombado. De que isso aqui precisa, no mínimo, ser preservado. De que nós poderemos tranquilamente criar aqui o Instituto Ecológico, pensando num futuro bem próximo, criar uma universidade ecológica para evitar que haja pesca predatória, para evitar que haja caça predatória, para evitar que isso aqui seja transformado numa indústria de exploração que leve ao fim a extraordinária fauna que representa o Pantanal. Veja o encontro de Lula com o povo do Nordeste. Semana passada, a comitiva da Frente Brasil Popular esteve na Bahia. Quarta-feira, Lula e seus companheiros foram recebidos festivamente em Ilhéus. O povo de Itabuna não fez por menos, foi às ruas receber Lula. E em Vitória da Conquista, houve um grande comício. Em Feira de Santana, não havia previsão de comício, mas o povo se juntou na praça para ver e ouvir Lula, e acabou em comício. No dia seguinte, Lula visitou as cidades gêmeas, Petrolina e Juazeiro, na divisa de Pernambuco e Bahia. À noite, Garanhuns recebeu calorosamente seu filho mais ilustre. Reforma agrária é o Lula mesmo. Ronda Alta, Rio Grande do Sul. Aqui começa a reforma agrária no Brasil. Em 87, 35 famílias de trabalhadores rurais sem terra chegaram a este local, conhecido como o assentamento do Holandês. As famílias se ajeitaram nesses barracos e começaram a trabalhar. Em menos de 3 anos, os trigais tomaram conta da região. Hoje, 550 hectares estão cultivados. O resto é pastagem, onde são criadas 300 cabeças de gado. Afinal, o começo de uma vida com dignidade. Nós vamos fazer a reforma agrária, porque é a única forma de desenvolver esse país, gerando milhões de empregos, gerando uma quantidade enorme de produção, barateando o alimento, gerando habitação, gerando felicidade.